Bom, a gente agora vai com o repórter Denis Constantino. O Denis está no Corpo de Bombeiros, onde estão sendo entregues no dia de hoje novos equipamentos, né, viaturas. Dentre esses equipamentos estão viaturas para a instituição. Esses equipamentos vão ajudar, claro, no trabalho do Corpo de Bombeiros. A gente já viu as imagens aí, ao vivo, nesse momento da solenidade. E a entrega desses veículos e novos equipamentos devem auxiliar ações de urgência e emergência. Ao todo, o governo está investindo 8 milhões de reais e tem 12 veículos, são 10 viaturas. Tem 7 mil litros de líquido gerador de espuma, tem motosserras, sopradores, enfim, são equipamentos que são importantes. Eu não sei se a gente perdeu as imagens lá da cerimônia ou se eu posso continuar chamando. Não, então a gente tem ainda imagens ao vivo lá da cerimônia e a gente acompanha com o repórter Denis Constantino. Oi, Cíntia, bom dia para você e para todos os nossos telespectadores e ouvintes aqui da Notícias da Boa. Eu estou aqui, Cíntia, no Corpo de Bombeiros, aqui na Zona Sul de Teresina, para trazer as informações que hoje o governador do Piauí, Rafael Conteles, entrega 8 milhões de investimentos para a corporação. Cíntia, o que é que dá esse investimento, né? Vai ser novos veículos que a gente vai ter no Corpo de Bombeiros, equipamentos de EPI, 15 motosserras, 15 sopradores, 200 conjuntos de casacos e calças de combate ao incêndio, mais 7 mil litros de líquido gerado aí, para os caminhões de espuma, além de viaturas de ambulâncias de resgate e um caminhão-baú. Serão esses equipamentos que o governador do Piauí deve entregar durante essa solenidade que ocorre aqui na Zona Sul de Teresina. Ele falou agora há pouco com a imprensa, Cíntia, o governador do Piauí, Rafael Teles, conversou agora há pouco com toda a imprensa, falou que esse investimento deve continuar, todo esse trabalho na área da segurança deve permanecer durante toda a sua gestão. Nós teremos também, além desses equipamentos que serão entregues, o governador também anuncia o investimento também de pessoal, já que o Corpo de Bombeiros vai aumentar o seu efetivo. Serão mais de 200 homens que vão ajudar a partir de agora e serão distribuídos em todo o estado do Piauí. Serão mais de 200 homens que vão compor agora o Corpo de Bombeiros aqui no estado do Piauí. Essa solenidade começa agora, Cíntia, com a presença do governador e deve tomar durante toda da manhã. Tem autoridades aqui, secretário de segurança, outras autoridades, deputados também, que algum investimento de 8 milhões também teve aí emendas de deputados para todo esse investimento no Corpo de Bombeiros. Então, essa é a notícia aqui de segunda-feira. Nós vemos aí esse aumento do efetivo e também aumento de equipamentos e veículos para o Corpo de Bombeiros, que vai atender não só a demanda de Teresina, como de todo o estado do Piauí. Sim, eu volto com você. Obrigada, Denis. Bom dia para você.